prima. Viva! Nós somos Gonçalo Barcelos, estou aqui para o Trilho dos Moinhos de 2024. Mas não posso deixar de vir aqui. Mais uma vez estamos aqui já na secção. Vamos aqui apelar à solidariedade. Faz falta um capacete aqui para um atleta que veio e se esqueceu do capacete. Aqui é um colega. Até aqui é o João Paulo. Olha quem ele é, cara. Obrigado. Olha, quantos anos tens? 14. Tu és a primeira vez que fez assim uma prova?